começa. As portas se abrem para os que não têm medo de enfrentar as adversidades da vida, para os que caíram, mas se levantam com o brilho de vitória nos olhos. Todo o caminho tem duas mãos, uma para seguirmos, ainda com passos inseguros, com medo porque não sabemos ainda o que vamos encontrar lá na frente. Na volta, mesmo derrotados, já sabemos o que tem no caminho. E quando um dia resolvemos enfrentar os nossos medos e fazer essa viagem novamente, já sabemos onde e como chegar ao destino. O destino é a vitória. O seu destino é ser feliz. Eu creio nisso. E você? Você está pronto para recomeçar? O caminho está à sua espera, pé na estrada. Coloque um sonho na alma, fé no coração e esperança na mochila. A vida se enche de novidades para os que se aventuram na viagem, que conduz à verdadeira liberdade.